Olha, voltei com mais um vídeo pra vocês. E eu sei lá quem está pra ser o novo técnico do Flamengo. Sei lá, meu irmão. Cada hora aparece um nome. Porém, três nomes são os mais falados. Carlos Carvalhal, Leonardo Jardim e Dominic Thuram. Aí no final não vai ser nenhum desses três. Ontem eu fiz um vídeo falando quem é o Carlos Carvalhal. A galera gosta muito do nome Carvalhal. Principalmente com a quantidade de piadas que dá pra fazer. O problema é que a quinta série não sai da nossa alma, gente. Não temos maturidade para lidar com isso. Hoje o vídeo será do Dominic Thuram. Eu não sei como se pronuncia, então vou chamar ele de Dom. É Dom? Dom? Onde está você, Dom? Assim como o Rafinha, novinho e provocante, chama. O Dom? Dom é uma pessoa muito especial. Mas antes de começar esse vídeo, se você está chegando no canal agora, seja muito bem-vindo, meu querido. Dá um abraço aqui, cara. Se inscreva no canal e ative o sininho da notificação, porque a qualquer momento eu lanço vídeo, meu amigo. Se não ficar com a notificação acionada, vai perder, compadre. E deixa o like aí, beleza? Rumo aos 150 mil inscritos. Vamos lá. Dom é um espanhol com nome de francês nascido na Espanha. E Dom é muito conhecido por ter sido auxiliar do Pep Guardiola. Grande Pep. Inclusive, vários flamenguistas ficaram eufóricos quando o repórter perguntou ao Pep sobre a possibilidade da vinda do Dom ao Flamengo. Se Dom estaria pronto ou não. Eu sei que muitos de vocês não falam alemão como eu, então vou traduzir tudo que o Pepe falou. Eu acho que ele está absolutamente preparado para qualquer país. Ele fez melhor campanha da história do New York City na última temporada. Ele é incrivelmente bem preparado, tem muita experiência, não tenho nenhuma dúvida sobre sua capacidade. É óbvio que o Pepe vai dizer que o Dom está muito preparado. Imagina, Pepe, você acha que Dominic Thuram ele é um bom nome para assumir um Flamengo? Ele está preparado? Bom, eu acho que o nome do Dom é uma péssima ideia. São perguntas com respostas óbvias. É claro que o cara vai falar, são amigos, pô. O fato que ele ganhou quase tudo sendo auxiliar do Guardiola, o famoso como técnico não tem nenhum título. E eu não estou menosprezando o Dom, estou dizendo um fato, ele não tem títulos. Mas e o trabalho dele como técnico, você vai me perguntar. E eu vou te responder. Não sei, mas a internet tá aí pra ajudar a gente, não é verdade? A sua última equipe foi o New York City Football Club. New York City Football Club. Para passar informações pra vocês, eu assisti vários vídeos de melhores momentos de partida do New York City Football Club. Mas ali só mostra, como diz o nome, os melhores momentos. E é o que aparenta. É um time com ótimo toque de bola e muito ofensivo. Eu não achei reativo, como falaram. Reativo é a gumertização do futebol. Ele é um futebol reativo. É retranqueiro. Ele não é retranqueiro. Na última partida que ele fez pelo New York City Football Club, ele perdeu pro Toronto. 2-1. Nós vamos analisar os números, porque os números jamais mentem. New York City Football Club deu 17 chutes contra 9 do Toronto. 7 no gol. Posse de bola com 55% contra 45% do Toronto. Precisão do passe em 75%. A penúltima partida dele contra o Philadelphia, Tommy venceu por 2-1. Fora de casa. Seu time deu 16 chutes contra 14 do outro time. 3 no gol contra 5. Posse de bola em 55%. Precisão dos passes em 85%. Na antepenúltima partida, contra o Revolution New England, foram 14 chutes. 7 no gol. 61% de posse de bola. E 81% de precisão nos passes. Na vitória de 4-1 sobre o Atlanta, seu time deu 16 chutes. 8 no gol. Posse de bola em 55%. Precisão nos passes em 76%. Já no empate contra o Dallas, 1-1. Foram 13 chutes contra 20 do adversário. 4 chutes no gol contra 5. Posse de bola em 53%. E precisão dos passes em 82%. Vendo esses números, fica claro que não faço a menor ideia. A equipe gosta de posse de bola, tem um número bom na precisão dos passes e chuta no gol mais que o adversário. Tirando a última partida, que foi 20 chutes a gol. Né? Só uma observação, os atacantes precisavam melhorar e a finalização, né? De 17 chutes pro gol, você tá 4? Ô, Domi, aí me complica, hein? O nosso lateral direito, o Rafinha, o novinho, o provocante,
Vinho provocante. Falou sobre o Domi no programa Bola da Vez na ESPN. O Domi, eu falo assim porque eu tenho uma intimidade legal com ele. Foram 3 anos que trabalhamos juntos no Bayer. Depois ele foi para o City. Com Pepe. É aquela história. Ele é da escola do Jean-Claude. É um cara que sabe tudo e mais um pouco de bola. No Bayer, os treinamentos quem dava era ele. E o Guardiola ficava só corrigindo. Só pra lembrar, apesar do Domi não ter conquistado títulos como treinador, a campanha que ele fez no New York City Football Club foi histórico. Então, comparando com o Carvalhal, o português tem bastante experiência como técnico, apesar de ter conquistado pouquíssimos títulos e treinado times medianos. Jadon ganhou tudo sendo auxiliar de Pepe e como técnico fez uma campanha histórica pelo New York City Football Club. Os dois nomes agradam e ambos jogam pra frente. Agora chegou a parte que vocês mais gostam. É quando acaba o vídeo. Brincadeira, né, gente? Vocês não sabem brincar, não, né? Vocês levam a sério as coisas, né? Quando eu leio um monte de coisas legais que os internautas escrevem no Twitter. O Michael escreveu: Dominic, porque poderia tomar umas após as conquistas. E Torrent seria: posso baixar vídeos de táticas futebolísticas. O que acha, rei? Fernanda Freire escreveu: eu acho que sim, rei. Porque eu acho que é uma pessoa que não vem com credibilidade. Os jornalistas tietenses não vão ficar muito nervosos. Vai deixar trabalhar em paz. E outra, as coisas mais simples que deram mais certos na vida. Apenas Flamengo sempre. Sim, dizem que ele é um sósia do Guardiola. Só que mais feio. Próximo. João Salvador. Acredito que seria a legalização do torrent no Brasil. Diminuiria a quantidade de vírus na hora de baixar as coisas. O Marcos 69 escreveu: vou baixar aqui e depois te falo se esse é bom pro Fla. O pessoal tá engraçado hoje. Márcio Antunes: já uso o torrent para baixar muita coisa. Acho que pode ser uma boa para o Flamengo. Pô, o pessoal está hilário, hein? O pessoal hoje está na zoeira. Que zoeira! Próximo. Luiz Alexandrino escreveu: nossa base é forte. Já imaginou implementando o padrão de La Masia com os nossos moleques da base? Ele chegando no profissional com potencial individual de Vinícius Júnior e Renier, mas com os conhecimentos táticos do futebol moderno de lá. Júnior Leite escreveu: história de Cruyff e foi assessor do Guardiola em grandes times da Europa. Daniel escreveu: a minha preferência era o Jardim. Como ele não quer vir, eu tenho certeza que não sei mesmo, hein? Talvez sim, mas acho que não. Bem, vamos esperar. Faz sentido, faz sentido. Faz sentido. Júlio César escreveu: sim, por quê? Porque o novinho provocante falou. Alexandre Ferreira: uma boa. Se ele chegar veloz e furioso, ninguém segura o Mengão malvadão. Entendeu? Veloz e furioso? Dominic. Não entendeu, né? Ninguém entendeu. Mengão! Sim, você já viu o preço da Netflix? Já não tem nada pra fazer da vida. Eu vou comentar. Vou comentar uma bobagem aqui. Não tem nada pra fazer. Vou comentar uma. Fernando Amorim: é a minha preferência. É um treinador que tem um estilo de jogo que encaixaria bem no Flamengo. Como o Rafinha disse, ele que dava os treinos pro Guardiola. Deve fazer um trabalho muito bom se vier ao Brasil. União Urubu escreveu: porque em 6 meses, o último espanhol que passou pelo Fla fez isso. Nossa, cara, por que tu me lembrou isso, cara? Por que tu me lembrou isso, cara? Isso não se faz, bicho. Eu não superei ainda isso. Renan Nunes Gomes: não. Embora tenha potencial, acho que ainda falta bagagem como técnico principal. Tem que, pelo menos, já ter feito 2 ou 3 bons trabalhos. Até agora só fez um único, numa liga sem expressão. Bom, é isso, meus amigos. Espero que tenha esclarecido quem é Dominic Torrent. É nóis, muito obrigado. Não esqueça de deixar o like aí, se inscrever no canal e compartilhar esse link com geral, beleza? É nóis, valeu, tchau, valeu. Hoje tô acelerado, hein? Valeu, tchau, valeu, tchau.